Oi, meus pipocos. Olha, meu bem, esse burrão. Aí vocês disseram assim: sim, eu gravo todo o dia do ano. Eu digo que eu vou morrer para ser outro dia do ano. É bicho da cabeçona. Não. Não, sim, mas eu estou arrumando a casa, fazendo as coisas. Eu digo: botei o marido para arrumar a casa. Quer dizer, eu não botei, não. Eu pedi esse marido, tu me ama. Aí ele disse: lá vem com a leseira. Eu disse: não, marido, deixa eu te explicar. Eu boto a culpa em vocês quando sou besta, né? Eu disse: não, porque as meninas disseram assim: sim, pede para teu marido te ajudar nos a fazer de casa, aí tu grava. Aí ele disse: eu limpo, mas não me mostre, não. Eu disse: tá certo. Aí, ou seja, eu vou mostrar só a prova do crime, que eu tô lavando roupa no dia 31/12/2019. Conseguiu traduzir? Aí a gente deu uma limpadinha aqui, estou lavando roupa, mostrar a prova do crime e vou mostrar a casa limpa. A mesa tá suja porque a parte minha eu não vou limpar porque eu não sou viada. Hoje é o último dia do ano, eu deixei só ele fazer a limpeza. Aí como ele deixou pra mim o banheiro e os pratos, então já viu, né? Eu não vou fazer. Porque eu disse que o trato, que as meninas contrataram ele pra limpar a casa toda, ele não quis, então. Então ele não me ama, ele não me ama, ele não me ama, oh my God. Deixa de ser fresco, vamos embora. Pronto, meus pipocos do trovão. Graças a Deus. Dia 31. Terminei as minhas roupas, porque eu sou mais que original. Olha. Ai, cansei. Cansei, mas sou grata a Deus por mim poder fazer as minhas coisas. Coisa que eu trazi. Porque você vê, né, filho? Você diz assim: filho, apanha ali o lixo. Ele realmente ele vai apanhar o lixo, mas ele vai apanhar o lixo na hora que ele quer. Aí, ou seja, ah, mas aqui em casa não tem disso, não. Eu meto o cacete e vai, não. Eu duvido, se na sua casa for assim, ele não vai por obediência, ele vai por medo. Então, o que você explica a ele? Olha, filha, preciso de sua ajuda. Então, eu vá e você apanha. Eu lavo a roupa e você dobra. Conseguiu traduzir? Que quando a gente coloca medo no outro, o outro sempre vai estar temendo a gente e a gente fica com pouco sentimento. A pessoa fica sempre fazendo algo por medo, mas nada por amor. Então, é o que eu falo para as minhas espécies de são. Eu digo, olha, Murilo, ele forrou a cama dele para ser nas ventas dele. Mas eu deixo. Eu falei para ele, digo, ó, vai entrar 2020, 2030, 2040, mas a sua cama eu não vou forrar. Sabe por quê? Porque eu demonstro todo dia a você como você. Eu faço seu almoço, eu lavo sua roupa, eu faço tudo. Agora, demonstro que você, pelo menos, tem um pouquinho de sentimento por mim, aí ele forra, né? É assim, gente. Não vamos mitigar nada. Vamos mostrar aos nossos filhos que... E orar também, né? Porque a gente sempre ora por nossos filhos, para eles serem ricos, para eles terem uma boa profissão, para eles se casar, para a mulher fazer ele feliz. Ore para o teu filho te honrar. Honrar tu e teu marido. Ore por ele te respeitar. Porque no futuro ele vai ser um bom pai, ele vai ser uma boa mãe e ele vai saber o significado de ser mãe e pai, entendeu? É o que eu falo para meus filhos, eu oro por ele, porque se ele me colocar no arquivo morto, eu digo, Deus, eu orei todo dia para meus filhos retribuir todo tipo de oração que eu faço por eles. Eu faço que ele me ame, que ele me respeite, que ele viva o conteúdo dele com a esposa dele, que ele prospere, que ele trabalhe. Então, eu quero retorno. Então, ore para os seus filhos amar vocês, respeitar vocês. Porque a gente só ora para nossos filhos crescer, ter uma boa profissão. Ore para ele honrar você. Conseguiu traduzir, né? Feliz ano novo. Gente, eu não consegui deixar a cama bagunçada. Eu fiquei agoniada. Eu falei para ele, só dobre, meu filho. Não precisa você fazer mais nada. É só dobrar. Aí ele com o beijo de burro. Quando eu cheguei para gravar, ele correu. Ele disse... já dobrei. Eu disse, pronto, eu também te amo. Isso quer dizer que você me ama. É quando você demonstra, não é quando você fala, não. Porque falar, todo mundo fala. Agora, demonstrar, tá aí. Uma cama forrada, uma coisa mais difícil do mundo, filha da gaita. Pronto, a cama eu forrei, né? Parecendo minhas ventas, mas tá forrada, né? Para depois vocês dizer. Aí eu fiz, isso aqui é o filme de terror. Fecha. Fecha. Pelos poderes de Xirra. Misericórdia. Aí, ou seja, o marido limpou o piso e eu forrei a cama. Agora vamos subir lá pra cima, para o alto e avante. Olhe, aqui, ó, está limpinho da Silva Saldo, tá varridinho. Aqui é pra encher a prova do crime. Roupa, porque eu sou mais que original. Faltando mais água, viu? Mas eu tenho água na roupa suja, prazer. Aí aqui, ó, tá limpinho.
Tá limpinho. Olha como tá bem enviado, ó. Aí eu tô apanhando roupa, estendendo roupa, apanhando roupa, estendendo roupa. Ok, roupa, ó. Pra chaguar. Porque eu sou original. Aí aqui é onde... Olha, vocês tiverem um cabo de vassoura da idade da pedra lascada, serve pra vocês colocar cueca, calcinha. Só não vou mostrar, porque eu só uso cuecão de couro, entendeu? Então não vou mostrar vocês não. Ou seja, isso aqui era minhas plantas. Se tu matou ela, você é um assassino, não. Acontece que o gato, ele sobe aqui em cima pra cagar. Aí, ou seja, aqui era um pé de arruda. Olha. Aí, ou seja, vou ter que plantar outra coisa. Aqui foi um pé da babosa que eu tô ressuscitando ele, mas eu tenho lá embaixo. Aqui é um pé de alguma coisa que nasceu, que eu não sei o que é. Vou deixar aí pra ver se ele demonstra a sua face, né? Vamos lá. Vamos lá mostrar. Eu vou mostrar tudo. Aqui é minha planta que tá sobrevivendo e aqui é um saco de bosta. É, cacete, não, mas é de vaca, de estrumo. Aí vamos descer para o alto e avante. Olha, aí aqui embaixo tem as minhas plantas que eu tô ressuscitando. Eu já disse que eu vou pedir adeus ao gato. Gente, eu vi tanta planta bonita hoje lá no Bom Preço, mas cadê o alimento no cartão pra botar? Olha, meu pé da babosa. Deixa eu botar fresh. O que é fresh? Eu não sei. Ó, aí ali é um pé de romã que eu estou tentando ressuscitar. Conseguiu traduzir, ó? Aí aqui eu fui lá no sítio, lá da família de Jéssica. Aí eu vi esse pezinho que tá raso nas paredes, sabe? Bem bonito. Aí eu peguei um pouquinho, peguei só um galinho e roubei. Gente, não confio na casa de vocês não, porque se tiver planta eu boto dentro da bolsa. Aí isso daqui foi Marinês que me deu. Esse daqui eu tô tentando ressuscitar, vamos dar mostrar. Aí, ou seja, o piso foi do marido, sabe? Ele disse, eu vou limpar, mas você não grava. Eu disse, não, marido, é que você limpe. Morreu Maria Preá, nem se preocupe. Aí, ou seja, né, ele limpou aqui, que minha planta, fez o tchucu-tchucu dele, ó. Eu disse, olha, marido, é as meninas, viu? Eu nunca que eu ia pedir pra você arrumar a casa, nunca na galáxia, nunca. Ele disse, eu não confio em tu, não. Eu disse, marido, eu tenho sentimento. Aí aqui, ó. Botei o sofá aqui pra fora. Gente, esse aqui é chiquinho. E esse daqui foi um morador de rua que apareceu aqui na porta. Aí eu disse, mais um pra eu criar. Porque os outros botaram veneno. Já mataram mais dois gatos. Aqui é o Black e o Paçoca, né? Aqueles gatos que tem vários vídeos dele. Não sei quem é, porque se eu soubesse quem era, eu denunciava. Mas eu não posso acusar sem não sei quem fosse filha da mãe. Aí o marido limpou lá embaixo. O quarto de Murilo não vai estar limpo. Por quê? Porque o quarto é dele. Eu falei pra ele, limpa. Ele não limpou. Então, vai passar o ano novo, o ano 2020, 2030, 2040, 2100, desse jeito. Porque aqui o marido, ele fica com uma... fica com as coisas pra fazer, eu fico com as minhas, entendeu? Os pratos, o banheiro, o almoço é meu. Morreu Maria Preá. O marido fica com a casa. E seu marido só com quarto, gente. Ele não consegue fazer isso. Mas eu também não limpo, não. E aqui é o quarto de cima. Tô tirando todas as bagunças daqui da cama pra lavar, que hoje é dia de limpar. Pronto. Aí aqui eu vou mostrar só forrado os panos lá em cima drobado e vamos ser felizes para sempre, tá certo? Ah, gente, eu fico assim muito grata a Deus, sabe? Porque... eu poder fazer minhas coisas. Eu converso com várias pessoas do mundo todinho, sabe? E elas dizem das enfermidades que ela adquiriu no seu, na sua caminhada, né? Que no caso assim, né? Você começa a trabalhar cedo, aí arranja enfermidade. E quando você chega numa certa idade, você fica sem força para trabalhar. E você depende muito de filho, de neto, de amigos. E as pessoas não fazem as coisas do jeito que você quer. Claro que não pode fazer, porque você é única, é exclusiva, entendeu? Então, você tem que respeitar o que o outro faz com você, do jeito que ele faz. A minha sogra mesmo é um pouco trovão. Ela disse que eu não sei lavar os pratos, nem sei arrumar a casa. Mas por quê? Porque cada um tem um jeito de fazer as coisas. Consigo traduzir? Aí, ou seja, ela me respeita do jeito que eu sei fazer e eu respeito ela pra gente ser feliz para sempre. É assim, gente. Se você não pode fazer uma coisa, mas se Deus colocou uma pessoa na sua vida para lhe ajudar, agradece. Agradece, porque hoje em dia, as pessoas se colocar no lugar do outro é a coisa mais difícil do mundo, tá certo? Se você pudesse fazer, você estaria fazendo, tá fazendo do seu jeito. Mas como você não pode, então só agradeça a Deus por ainda existir pessoas que mesmo você pagando, faça pra você. Porque eu conheço muitas pessoas que mesmo pagando, as pessoas não querem estar nem perto.
Tá certo? Vamos subir, sim. Deixa de ser viada. Feliz ano novo, gente. Daqui a pouco o vídeo vai estar aqui no canal, tá? Vai lá assistir. Diga o que vocês querem ver nesse ano de 2020, que eu estou pronto para servir vocês. Consigo traduzir? Então, feliz ano novo! Uhul!